Essa palestra vai ser sobre prevenindo dores de cabeça com linters e checagens automáticas. Meu nome é Flávio Juvenal. Os slides estão aqui, tá? Então, se vocês quiserem acompanhar os slides no computador, só acessar esse link, bit.ly/pybr-linters. Estou muito feliz de estar aqui com vocês hoje. Na verdade, minha empresa inteira está aqui na Python Brasil, a Vinta. Trabalho lá, sou sócio, sou um dos fundadores da Vinta. Somos uma empresa de Recife e fazemos software sob demanda, consultoria de desenvolvimento, principalmente Python, Django, React, para clientes nos Estados Unidos e no Brasil. E se vocês quiserem saber mais sobre a Vinta, pode falar comigo no corredor. A gente está muito feliz de estar aqui com vocês hoje. A Vinta tem um envolvimento muito grande com a comunidade Python e comunidade Django, então é uma alegria para nós estar aqui. E o que eu vou falar sobre linters e checagem automáticas é basicamente o que eles são, por que usar, como implementar, quando executar esses linters e quais existem. Então a gente vai entender tudo isso aí sobre linters e espero que vocês gostem. Primeiro de tudo, o que é? O que são esses linters? Eu não sabia disso, mas quando eu preparei essa palestra, eu descobri que lint em inglês é essas coisinhas pequenininhas que ficam no tecido. Que aí você bota a roupa para lavar e às vezes sai com esse negocinho, ou então você deixa ela guardada e aparece essas coisinhas pequenininhas que ficam pregadas nas roupas. Isso é um saco, todo mundo odeia isso. Se a gente olhar a definição no Wiktionary, ele diz que isso, o lint é clinging, fuzzy, fluff that accumulates and people hate. Não é exatamente assim, mas é mais ou menos o que está no Wiktionary. E outra coisa que eu achei interessante é que esse nome clinging, fuzzy, fluff, esses substantivos, talvez seja um nome legal para uma banda indie. Então, se você estiver procurando um nome para sua banda hipster, eu acho que é interessante. Essa definição também vale para software. Essas coisinhas chatas que acumulam e as pessoas odeiam também vale para software. Então, um linter em software é uma ferramenta que analisa o código-fonte, encontra falhas e erros e remove esse clinging, fuzzy, fluff que as pessoas odeiam. Eu não consigo trazer clinging, fuzzy, fluff, mas é tipo emaranhado de coisa ruim, sei lá. Então, se você olhar aqui um exemplo bem básico de lint, o mais conhecido de lint de Python é o PyFlakes, que é parte do Flake8. Você tem aí um erro, tá? A função -sum, ela tem dois parâmetros iguais, mesmo nome, x e x. Você roda o PyFlakes e ele indica para você que tem um erro aí. Na verdade, tem dois erros. Primeiro, argumento duplicado, x e x. E tem um undefined name dentro da função y que você não declarou como argumento, nem muito menos como variável local ou global. Certo, mas por que eu preciso disso? Você pode estar pensando, não, mas eu não cometo esse tipo de erro básico. Sei lá, isso é coisa de iniciante. Por que eu realmente preciso de linters? Alguém consegue achar o erro aqui? 30 segundos, alguém consegue achar o erro? O que é que está errado nessa função findItem? Isso é uma função para encontrar o índice de um item dentro de uma lista, tá? Então você tem o item, tem a lista com vários itens e você quer encontrar o índice desse item. Tem alguma coisa errada aqui. O que é? Alguém consegue encontrar o erro? O i está fora do for. Tá, mas isso só vai quebrar quando? Em que caso? Quando não tiver na lista, ele vai retornar algo errado, retornar o último elemento, o último índice. E quando você passar a lista vazia também está errado. Então, se você passar uma lista vazia, ele vai dar um unbound local error. Então, pior do que retornar um índice errado, ele vai simplesmente explodir tudo e vai dizer que a variável i foi referenciada antes do assignment. E dá para pegar isso com algum lint. Com um PyLint você consegue pegar esse tipo de erro. O PyLint tem uma checagem para esse tipo de erro que ele diz, você está usando uma variável possivelmente indefinida, uma variável de loop possivelmente indefinida. Então isso aí é um tipo de bug que às vezes não é tão claro e você pode usar um lint para detectar. Outro exemplo, agora focado em Django. Essa palestra eu dei originalmente na DjangoCon dos Estados Unidos e na PyBay. E aí ela tem alguns exemplos em Django E pessoal do Django, alguém consegue ver o que é que está errado aqui? Alguém consegue ver o eu? Ninguém? Shima? Laís? Sabe? Cadê o return? Exatamente. É, você está trabalhando com query set. Query set, para aninhar os métodos, você tem que sempre retornar. Query set, ele não modifica a referência original. Ele cria um novo query set com o que você fez. Então, a filtragem, você vai retornar um novo query set filtrado. Então, você tem que sempre retornar em métodos de query set. Mas um linter realmente consegue detectar essas coisas, realmente consegue detectar que o query set está faltando um return. Ele consegue detectar isso, consegue, e a gente vai ver já já como. Mas antes eu queria falar que linters previnem várias coisas. Eles previnem formatação incorreta, coisa simples, que você pode usar o PyCodeStyle para ver formatação incorreta. Padrões ruins, aí uma coisa já mais complicada, que você pode usar o Flake8 Bugbear para detectar isso. Bugs, como a gente viu que o PyLint detecta. E até vulnerabilidade de segurança. Tem até linters para vulnerabilidade de segurança, como o Bandit. E outra coisa que o pessoal não pensa muito sobre linters, mas é muito legal, é que desenvolvedores experientes, eles ou elas conhecem erros comuns, boas práticas das linguagens, frameworks e libs. Então, essas pessoas, elas devem escrever checagens para perpetuar esse conhecimento. É, se você tem uma empresa, uma organização, e você quer perpetuar um conhecimento de boas práticas ou de práticas ruins que você quer evitar, ou, sei lá, até construções comuns que você quer usar, talvez seja legal escrever checagens para essas coisas, porque aí mesmo que essa pessoa saia da sua empresa, da sua organização, essa checagem vai estar lá e vai se manter, vai ser consolidada. Então, para organizações, linters consolidam conhecimento de forma executável. Você tem algo ali que executa um conhecimento de alguém que escreveu aquela checagem. Então, isso reforça boas práticas duradouras, isso automatiza a certificação de qualidade e isso ajuda a treinar novos desenvolvedores. E, de fato, organizações estão fazendo isso. Organizações open source estão escrevendo linters, checagens, para ajudar no desenvolvimento dos seus projetos. A gente tem exemplo do Twisted, do OpenStack, do EDX, do SaltStack, e todas elas estão usando checagens customizadas com plugins de PyCodeStyle, Flake8, PyLint, Bandit, Koala, etc. E só que alguns exemplos, eu entrei no código dessas checagens e vi o que é que eles estão checando. Eles estão checando se você está usando módulos proibidos, por exemplo, módulos que deviam ser usados só em testes, e você está usando o código de produção. Ele checa a formatação de string consistente, porque Python, infelizmente, ainda tem vários jeitos de formatar string. E aí você consegue checar isso com linters, se está faltando internacionalização, se está faltando try except, import opcional, etc. Tudo isso você pode checar, tudo isso são construções da linguagem, boas práticas, práticas ruins que você pode checar com linters. E as organizações estão fazendo isso. E outra coisa também de linters que o pessoal não pensa muito, mas é que se você fizer uma checagem automática, você está possibilitando uma melhor usabilidade para bibliotecas ou frameworks. Porque prevenir erros é um princípio de usabilidade. Você quer escrever o seu sistema, você quer escrever seu software de maneira que ele previna erros, ele não direcione o usuário ao erro. E se você está escrevendo uma biblioteca, você tem um usuário, que é o desenvolvedor que vai usar aquela biblioteca. Então você também quer prevenir os erros que ela ou ele vão cometer. Então, para isso, você pode escrever checagens. E o Django faz isso, é bem legal. Muita gente não conhece, mas o Django já vem built-in com algumas checagens. Você pode usar Python Manage PY Check e rodar uma série de checagens que vai procurar por bugs comuns ou práticas ruins no seu código Django. Então, por exemplo, um bug bem básico que pode passar despercebido é você declarar o mesmo namespace para dois apps diferentes, certo? E o check, o System Check Framework do Django já detecta isso. Você pode rodar o Manage PY Check e ele vai dizer, ó, o app 1, o namespace não é unique, então você não vai conseguir dar o revert das URLs desse namespace porque está repetido. E aí isso é algo legal, porque previne o erro. O desenvolvedor pode checar e ver onde ele errou. Então a sugestão para frameworks e bibliotecas é que tudo que for alerta que você está escrevendo na sua documentação, que você diz, cuidado com isso, certifique-se disso, lembre-se disso, talvez isso pudesse ser uma checagem automática. Então você podia escrever uma checagem para isso, ao invés de botar lá escondido na documentação que alguém não deve fazer alguma coisa. É melhor que seja uma checagem automática. E aí um exemplo prático que o Django ainda não faz, mas poderia fazer, é que quando você usa array field, certo? Lá na documentação tem escrito isso, que usar array field erroneamente com default lista vazia cria uma instância default compartilhada por todas as instâncias de array field. Então você não quer isso, você não quer que uma instância de um model compartilhe com outra instância o mesmo default. Você não quer isso, isso é um bug, tá? Isso aqui é um bug, você está passando default lista vazia. Você não devia passar default lista vazia, você devia passar default list, a função list, para criar uma nova lista. E só mostrando aqui porque isso é um bug, você cria um post, você cria outro post, tá? Você dá post.tags append Python e o outro post vai estar com Python agora, porque os dois posts compartilham a mesma instância de lista vazia e não é isso que você quer. Então, como é que eu faria uma checagem para isso? É possível? É sim. A gente pode escrever checagem para isso, tanto com análise dinâmica ou análise estática. Tá? A análise dinâmica é feita executando o código. Não é necessariamente na hora que você executa o código para resolver algum problema ou para dar um output. Não necessariamente precisa ser instrumentação. Tipo, você botar lá uma análise de performance no seu sistema de produção, isso é um tipo de instrumentação. Não é isso. Você não precisa fazer isso para fazer análise dinâmica, mas você precisa executar o código. É meio tricky entender essa diferença, mas considerem isso. Para funcionar, certas checagens precisam ser dinâmicas. Por exemplo, se você quer checar se você não aplicou certas migrações no seu banco de dados, como é que você faz? Você tem que olhar para o banco de dados, você tem que conectar no banco de dados, então você tem que executar código. Tá? Então isso é uma análise dinâmica de código, de ambiente, enfim. E o Django System Track Framework é dinâmico. Então ele roda checagens dinâmicas, ele conecta com o seu banco, ele realmente tem que executar o código do Django para fazer a checagem. Então, checando esse caso aqui, tá, do default lista vazia, que a gente viu que é um erro, a gente pode escrever um novo check para o System Check Framework para checar isso aqui. E vamos ver um demo disso. Oi? Você precisa de suporte? Não, eu falo alto aqui, tranquilo. Ah, trouxe? Tranquilo, ótimo. Deixa eu colocar aqui. Espero que isso não caia. Fazer um live demo que nunca dá errado. Vocês estão vendo aqui, certo? Vocês estão vendo aqui o post, tá? O post que eu criei, um model qualquer. Deixa eu aumentar. E ele tem um default lista vazia, certo? E aí eu vou escrever uma checagem customizada para detectar isso. Eu posso fazer aqui uma checagem, tá? É uma função e eu registro ela. Registro ela com algum tipo de checagem, eu digo que isso é uma checagem de bug. E aí o que é que eu faço? Eu vou querer procurar por esse tipo de bug aqui, default lista vazia, em todos os meus apps do Django. Então eu vou lá e faço para cada model em todos os meus apps, tá? Então eu pego Django apps, apps, get models, pego todos os meus models. E para cada field desses models, tá? Então eu faço model class, meta, get fields. Eu vejo se ele é uma instância de array field, se essa instância tem um default e se esse default não é callable. Se o default não for callable, ele é tipo set vazio, ele é uma instância de set vazio, ele é uma instância de lista vazia, uma instância de dicionário vazio. Isso está errado, porque quando você passa uma instância, essa instância vai ser compartilhada por todo mundo. Isso está errado. Então, a gente encontrou o erro. Eu simplesmente dou errors.append, dou append no erro, tá? Eu falo que o field está usando uma default instance que é compartilhada por todas as instâncias e eu mando usar um callable ao invés disso. Então, ao invés de lista vazia, use list e aí retorno os erros, tá? Eu fiz essa checagem aqui, coloquei esse app lá no settings e tudo mais e aí quando eu rodo aqui o manage PY check, tá? Ele identifica o erro, aparece aqui. Isso é uma checagem que eu fiz, customizada, que encontrou esse erro. E se eu resolver o bug, tá? Se eu chegar aqui e trocar de lista vazia para list e rodar de novo, foi embora o erro. Ótimo. Então, tá funcionando. Isso aqui é uma checagem que a gente fez customizada. É uma checagem dinâmica, porque ela executa o código do Django, ela tem que carregar os models, ela tem que ler os settings, então ela é dinâmica porque ela executa o código do Django, mas ela identifica esse caso da lista vazia, que é um bug. Então, assim, você tem uma checagem dinâmica, mas também existe a checagem estática, a análise estática. E ela é feita sem executar o seu código, ela executa um outro código que analisa o seu código. Então, ela é menos invasiva do que a análise dinâmica. E ela também é mais geral, porque quando ela olha para o seu código, ela consegue passar por todas as possíveis, todos os possíveis branches, todos os possíveis fluxos de execução. Então, se ela chega num if, ela consegue ir para dentro do if e para o else ao mesmo tempo, porque ela vai analisar todo o fluxo possível do programa. Então, é como se fosse um code review, alguém olhando para o código, mas é performado por uma máquina. E tem vários tipos de análise estática, tá? Essa divisão aqui não é uma divisão acadêmica, tá? Mas é uma divisão que eu achei mais fácil de explicar. Você tem uma baseada em texto, ou regex, você tem as baseadas em tokens, baseadas em abstract syntax trees e baseadas em inferências. A baseada em texto e regex é muito simples. Você simplesmente olha para o código e procura por algum padrão, alguma coisa errada, alguma string lá que não devia estar lá. Então, por exemplo, você pode fazer uma checagem, por exemplo, se você vai encontrar um conflito de Git, que fica aquele monte de maior que, menor que. É muito fácil checar isso. Você com um regex, uma simples checagem de contains, você encontra isso. Então, tem uma biblioteca, tem um linter que faz isso, que é o Dodge. Ele olha para o código e procura por coisas inseguras, como senhas ou como um conflito de merge. Esse tipo de coisa. Tem a checagem baseada em tokens, tá? Análise estática de novo, tá? Então ela não executa o código, mas ela pega teu código e ela tokeniza o código. A tokenização é uma etapa da interpretação ou compilação de um código, transforma o código em tokens. E aí aqui é um exemplo de um código, quando você pega um código, você tokeniza ele, tá? O Python já vem com o módulo tokenize. Você tem um código ali, aquele negocinho entre o print e o parênteses que abre é um espaço, tá? Então, entre o print e o espaço tem uma diferença de 1. Se você olhar aqui, o name print, ele está em 1,5, a linha 1, coluna 5, e o operador abre parênteses, ele está na linha 1, coluna 6. Então, com isso, você detecta que tem um espaço ali que não deveria estar. Então, é por isso que checagens de estilo usam muito checagem e análise estática baseada em token, porque consegue verificar exatamente o que é que está acontecendo com o código, como o código está escrito. Então, se você olhar white space before parameters, um check do PyCodeStyle, ele faz exatamente isso. Ele procura por um espaço de um caractere e uma coluna antes de um parêntese. Então, é muito legal para processar a estrutura, é muito melhor do que olhar para o texto puro. Não perde informação. Se você tokenizar um código e destokenizar, vai ter o mesmo código, não perde nenhuma informação sobre o código. É ideal para checar estilo e formatação, como o PyCodeStyle faz. E aí, deixando mais interessante, a gente tem as checagens baseadas em Abstract Syntax Tree, que é uma etapa também da compilação e interpretação, mas a gente pode usar para fazer checagens. Então, aqui tem um exemplo do que acontece quando eu dou um stparse e dou um stdump em uma função simples como add xy, return x mais y. Vira isso aqui, tá? Vira uma estrutura de dados com isso aqui. Com um módulo que tem um corpo, que tem uma função dentro, que tem argumentos. Então, isso é uma estrutura em árvore que representa o código. E a gente consegue olhar para essa estrutura, analisar, encontrar bugs, encontrar padrões. Então, é uma estrutura de dados que representa o código, a Abstract Syntax Tree. Ela abstrai algumas informações. Por exemplo, if é if else, vira if else, aninhado. Então, por isso que ela é abstract. Ela tira alguma informação do seu código. Ela não perde a semântica, mas ela tira alguma informação sintática do seu código. E ela é ideal para entender o código como um todo e analisar relações entre as estruturas, permitindo uma identificações como erro de lógica. Tá? Então, por exemplo, se tem um nome que não está declarado, como file, era para ser F, você consegue identificar isso com esse tipo, porque você pode olhar, tem algum file em cima, nos outros elementos pais dessa árvore, não tem, então está faltando a declaração do file. O PyFlakes usa esse tipo de análise. E a AST é feita para você andar sobre ela, você analisar ela andando sobre ela. Tem um padrão que é o padrão Node Visitor, que é você ir visitando os nós da AST para analisar. E aqui a gente tem um código muito simples, tá? É um func lister, que é um código que simplesmente pega seu código e lista todas as funções que estão dentro dele. Simplesmente você define visite definição de função, que é o tipo do nó, da AST. E aí continue visitando, chama o generic visit, mas antes dá print. E aí quando você chama visit a árvore do seu código, você vai conseguir listar todas as funções que tem no seu código. Isso é algo bem simples, mas que funciona recursivamente, porque o Node Visitor ele já cuida para você de visitar todos os nós. E aí você define só os nós que você quer visitar, definindo def visit function def, def visit name, enfim. Você escolhe o que você quer visitar e o que você quer fazer com o que você visita. Lembrando do bug lá que a gente identificou do query set, a gente pode solucionar isso aqui usando AST. A gente pode identificar que esse self-filter está faltando um return. E aí a gente identifica isso usando AST. Para conseguir fazer isso, a gente tem que saber que existe um nó chamado call, que é chamada de função, a AST dá isso para a gente. Existe outro nó chamado expression, que é justamente uma expressão não atribuída a nada, não retornada, enfim, uma expressão solta no código. E o que a gente quer encontrar é justamente isso. A gente quer encontrar um call para filter, que é uma expression, que é uma chamada para o filter que não está sendo retornada, não está sendo atribuída. É isso que a gente quer encontrar, porque isso é um erro. Você nunca chama filter em Django sem atribuir para alguma coisa ou sem retornar, porque você não está fazendo nada. Porque o filter retorna outro query set, e com esse outro query set você tem que fazer alguma coisa. Então é esse padrão de código que a gente quer encontrar. Vamos ver um demo rápido disso. Opa. Beleza. Então, um demo aqui disso, tá? Eu tenho aqui um código que tá com erro. É justamente, tá faltando o return aqui no Python query set. E aí eu defino um visitor, tá? Defino o node visitor. E eu vou visitar expressions. Eu quero encontrar uma expression que seja uma call para filter, ou exclude, ou all. Ou, enfim, qualquer método que retorna query set. Então eu defino aqui quais são os métodos que retornam query set. Eu sei disso olhando a documentação do Django. E aí eu visito uma expression. Visitando uma expression eu vejo se ela tem uma call dentro dela, tá? Se essa expression ela tem uma call dentro dela. Se o node value é este call, se é uma instância disso. Se isso aqui está sendo chamado sobre um atributo da classe, tá? E aí eu vejo se isso é realmente um método, se isso está self ponto alguma coisa, aí eu vejo se ele está sendo chamado sobre um atributo, que é o self, que é o self ponto alguma coisa. Eu vejo se retorna o query set, para isso eu tenho minha lista aqui de métodos que retornam o query set, eu vejo se esse método está lá dentro. Eu vejo se está sendo chamado sobre um nome e que esse nome é self. E aí, identificando isso tudo, eu posso dizer, ó, você está com o query set expression sem estar atribuída a nada. Isso é um erro. Está nessa linha e nessa coluna esse erro. E aí, outra coisa que eu tenho que fazer também é que eu tenho que visitar só classes que herdam de query set, para poder eu não dar um falso positivo para outro tipo de classe. E aí quando eu rodo isso aqui, ele dá o erro query set expression not assigned, linha 6, coluna 8. Então se você olhar aqui, linha 1, 2, 3, 4, 5, 6 e a coluna é 8, isso aqui. Se eu resolver aqui botando return e rodar de novo, resolveu, não está printando mais nada, então está tudo certo. Então, ótimo, está funcionando, a gente conseguiu identificar usando AST. E se o código da gente fosse assim? Se o código não fosse direto um self.filter, mas chamasse outro método e depois de chamar esse outro método, a gente chama filter e esquece. A gente não vai conseguir pegar, porque a gente está chamando outro método, a gente não está chamando logo filter. A gente está identificando ali self.filter, self.all. A gente não está fazendo isso aqui, a gente está chamando outra coisa e depois chamando filter. Aí complicou. Mas para isso, a gente tem que inferir o tipo de self.authors. A gente tem que ver que self.authors também é um query set e chamando alguma coisa sobre um query set, retorna outro query set e a gente está esquecendo de atribuir ou esquecendo de retornar. Seria melhor se a gente pudesse inferir o tipo de self.authors. E a gente pode fazer isso. A gente pode usar o último tipo de checagem que eu vou falar hoje, que é checagem estática baseada em inferência. Então, a partir dos nós das ASTs, é possível inferir tipos e valores. Então, você pode inferir tipo e valor do import, de uma variável, de um atributo, de method resolution order, de classes. Você pode inferir muita coisa olhando para o código. Então, funciona como um interpretador, tá? Que não executa o código, que analisa o código, olha para o código e pensa o que é que esse código faz. Então, é como se você estivesse interpretando o código sem realmente estar rodando o código. Porque rodar o código, claro, é muito inseguro. Você pode rodar o código e fazer um monte de consulta no seu banco, enfim, que você não quer. Então, existem checagens que fazem isso, existem linters que fazem isso, e o PyLint faz isso por causa da lib Astroid. E a gente pode usar essa lib Astroid para fazer checagens baseadas em inferência. Então, vou dar um demo aqui desse tipo de checagem. Então, eu tenho aqui, ao invés de usar o AST normal, eu usei o Astroid Builder, tá? Usando a lib Astroid para construir minha AST. E é como eu mostrei, tem o self.authors chamando o authors aqui em cima. E como é que eu identifico isso, tá? Eu uso inferência, eu visito expressions de novo e aí eu vejo se essa expression é uma call e aí eu pego o valor dessa chamada, tá? O resultado dessa call, eu faço uma inferência, eu faço uma inferência em cima dela, eu vou printar o que é que ele descobriu sobre essa inferência e eu vejo se o tipo, se o subtipo do que foi inferido, se o tipo do que foi inferido é um subtipo de query set. Eu vejo inferred e subtype of query set. Se for, é um erro, porque você está com uma expression que tem um valor de query set. Isso não faz sentido. Não faz sentido você ter um valor solto de query set no seu código. Você tem que fazer alguma coisa com esse valor. Então, quando eu rodo isso aqui, note que demora bastante, porque ele faz uma inferência, mas ele consegue descobrir que você está trabalhando com a instance de person query set e que essa query set expression não foi assigned, então é um erro. Se você resolver isso aqui colocando return, rodar de novo, passou, certo? Mas como é que o Astroid conseguiu fazer essa inferência? A gente teve que meio que ensinar ele, tá? Então a gente ensina o Astroid como faz essa inferência, fazendo um pluginzinho, onde a gente diz, Astroid é o seguinte, toda vez que você fizer uma chamada de filter exclude all, toda vez que você vê uma chamada de filter exclude all ou outros tipos de método que retornam query set, considere que esses métodos retornam query set também. Então, você está ensinando aqui o Astroid a fazer essa inferência. E aí, quando você ensina isso, o Astroid, toda vez que vê filter sobre um query set, vai dizer que aquilo ali retorna um query set também. E aí pronto, aí funciona, a gente tem como se fosse uma inferência de tipos no nosso linter. E a inferência de tipos do MyPy? Tem muita gente usando o MyPy para fazer análise de tipos e o MyPy tem inferência de tipos. Dá para a gente usar isso? Ainda não, infelizmente ainda não. Eu fiz uma pergunta no MyPy sobre isso e achei o máximo porque Guido respondeu essa pergunta. Então eu falei que seria muito legal usar a capacidade do MyPy de inferir tipos para escrever checagens. E Guido falou sim, seria muito útil e muito poderoso, mas ainda é muito complicado de manter esse tipo de checagem de forma que você possa usar como uma API. Então, é algo que eles não vão trabalhar agora, mas no futuro vai existir. Você vai poder fazer esse tipo de checagem usando o MyPy. No entanto, eu desobedeci seguido e usei o MyPy do mesmo jeito para fazer isso. E você pode dar uma olhada nesse código aqui, isso é um link, para entender como é que funciona. Não funciona muito bem ainda, mas dá para fazer algumas coisinhas. E quando é que eu rodo esse tipo de checagem de linters e tal? Eu tenho vários momentos para rodar isso aí. Eu posso rodar no momento de implementação, momento de commit, momento de continuous integration e momento de code review. No momento de implementação, você instala o linter no seu editor. Acho que a maioria de vocês tem isso. Se não tiver, instale. Se precisar de ajuda, fale comigo. Tem outras coisas que nunca deveriam ser comitadas, tá? Isso é um site da Secretaria de Fazenda de Brasília. E vocês podem ver ali que alguém comitou um conflito de merge. Então, seria legal se nunca isso pudesse ser comitado. E para fazer isso, é só você rodar linters, como o Dodge, que checa por esse tipo de coisa, no momento de commit. Para fazer isso, você usa o pré-commit, que é uma ferramenta muito legal, que toda vez que alguém der commit, ele vai rodar uma série de checagens. Então, vai impedir que seja comitado código ruim para o seu repositório. Você pode rodar em momento de continuous integration. Então, na continuous integration, além de rodar os seus testes, rode também os linters e quebre sua build, tá? Se os linters falharem. Muitos projetos fazem isso, projetos open source fazem isso, e é muito interessante, muito legal. E até em momento de code review. Se, apesar de tudo, a checagem não pegou em nenhum desses momentos, você pode pegar em momento de code review. Isso é legal, principalmente para projeto open source, porque às vezes o desenvolvedor open source pode não ter instalado a checagem no computador dele. E aí é legal fazer essa checagem, e você pode usar o LintFresh, que é um bot que roda linters e comenta nos pull requests. E quais linters tem por aí? Dezenas de linters tem por aí. Você tem linter para qualidade de código, para import, para documentação, para segurança, que é bem legal, recomendo para todo mundo usar, para package, até ortografia de código, não de string solta, mas ortografia de código mesmo, de se a variável está declarada com um typo, sei lá. Enfim, você tem um monte de checagem, você pode combinar elas usando Prospector ou Koala, que são ferramentas que fazem um wrap em cima de todas essas outras ferramentas. Isso é muito interessante. E fiquei maluco sobre linters fazendo essa talk, e peguei tudo e listei tudo nesse repositório aqui, Vinta Software /Python linters and code analysis. Então tem todos os linters de Python que eu encontrei, estão aí. Então é bem legal você dar uma olhada e pensar em usar no seu projeto, na sua empresa, na sua organização open source. É muito interessante, tem muita coisa importante, principalmente de segurança, tá? Bugs de segurança você consegue, às vezes, identificar de forma a usar análise estática, identificar eles é muito importante usar isso. E a última mensagem que eu queria deixar é que, se é difícil para uma análise automatizada entender o seu código, talvez seja difícil para humanos também entenderem. Então, muita gente critica a análise estática e a análise dinâmica porque diz que não pega muita coisa complicada. Mas talvez seja seu código que está muito complicado, está muito dinâmico, está fazendo muita coisa complicada. E se uma análise estática não consegue entender, uma análise dinâmica não consegue entender, talvez ninguém consiga entender aquele código. Então vamos pensar duas vezes antes de sair criticando esse trabalho de checagem que um monte de gente fez para ajudar a comunidade de Python. Então, meus contatos estão aí, sintam-se livres para perguntar qualquer coisa, me encontrar aqui nos corredores. Se quiser contribuir com o Python Linters e Code Analysis, só ir lá no repositório, é código aberto. Os demos dessa talk estão lá também no repositório da Vinta, esses slides e os slides de outras talks da Vinta. A gente vai dar outras talks e é isso aí. Perguntas? Obrigado. Tem tempo para pergunta? Opa. Cara, acho muito legal esse assunto de linters. Valeu. Na empresa onde eu trabalho, eu sou conhecido sobre o maníaco dos linters. Massa, massa. Cara, eu acho muito massa. Eu só pedi o microfone para acrescentar um linter que eu gosto muito, que é o Radon. Você já sim, usar sim, sim. Para medir complexidade de ciclomática, vulnerabilidade de código. Cara, é fenomenal e depois que eu coloquei isso nos hooks, nunca mais ninguém comita código com mais de complexidade 5. Ótimo, ótimo. Cara, vale muito a pena. Massa. É, legal. Tem ideia, é muito legal. Legal, legal. Valeu a dica aí. Alguma outra pergunta? Encerrou, podem me perguntar no corredor, podem me perguntar pelo Twitter. Valeu, galera.